Olha isso daqui, mano. Cara, estourou airbag, mano. Velho do céu. Rapaziada, olha a batida aqui na Afonso Pena. Olha a máquina que bateu aqui. Cê é louco. Aí, galera, passei aqui pessoalmente só pra conferir. E já estão guinchando a Lambo. Ó, filma aqui, senão o cara vai me dar uma multa. A McLaren. A McLaren tá aí, ó. Na frente da Ianco. Tava pra vender na Ianco. E bateu na frente da loja. Nossa senhora. E aí, pessoal, continuando o trailer aqui. E a gente no McLaren com a turba. 929 cavalos. 929 cavalos. A galera tem que ver, né? Sentir. E sentir o barulhão dela, né? Olha lá, cadê o barulhão? Aqui você passa mal, irmão. Chama no game. A coisa linda, né? É uma pintura, né, velho? Uma pintura, né, cara? Top, né? Coisa linda. Isso é diferente. Vamos dar uma volta com ela? Vamos dar uma volta com ela? Vamos dar um cacete nela aí, ó. Ou você quer andar de Corvette? Qual que você quer andar? Escolhe o carro que você quer andar aqui, ó. Pode escolher o carro que você quer andar aqui, ó. Porsche? Qual que você quer andar aí? Quer dar um cacete? Dá um cacete nela. Na McLaren, já andou de McLaren? O e-tron é gostoso? O e-tron é gostoso. Ah, isso aqui é um pau seco, mas você quer dar um cacete nela? Você não entrou lá nela? Você não quer entrar nela? Você quer outra? Só de andar já vai estar. Entra nela aí. Vai. Olha aqui. O carro. Ah, você achou, velho. Você achou? Nossa. É fácil, velho. Coisa boa é fácil, cara. É nos mínimos detalhes o negócio, né? Você viu? Coisa boa é fácil. Coisa boa, acostumar coisa boa é muito fácil. Acabamento, olha esse volante, cara. Olha é isso, tudo de fibra de carbono. Olha lá, você viu lá recolhendo? Olha isso, mano, caramba. É louco, né, cara? Olha o painelzinho, é só clicar aqui e ele volta. Sensacional. Olha os detalhes aqui. Olha a costura, cara. Não, tudo. É diferente, diferente. Olha o banco. Diferente. Cara, olha esse banco, velho. É que são esses detalhes que fazem a diferença. Olha só essa porta, olha como ela fecha, olha pra cima. Olha como ela faz o cockpit aqui, ó. Olha isso aqui. Tá vendo isso aqui? Olha isso aqui. Você tem noção, cara, disso aqui, cara? Não, olha só, olha isso aqui. Enfim, mas olha que troço detalhado, né, velho? Tudo detalhado, todos os detalhes. Não, e o roncão? E o roncão dela? Nossa, deve ser sinistro. Deve ser sinistro. Sinistro, né? Nossa. Muito legal, né, cara? É muito legal isso aqui. Ó, só pra você, tá? Só pra você escutar o barulhinho dela. Pra cima, pessoal. Pra cima e pra frente sempre.
Você passa mal, irmão. Só comprar, então isso aqui vai ser pra quê? Pra torrar nesses carros aí. Obrigado por assistir os vídeos. Fala pessoal, eu sou o Sheik. Olha onde eu tô passando férias. Todos os anos eu escolho os melhores lugares do mundo pra passar férias. E eu opero de todos os lugares do mundo. Faço day trade profissional de todos os lugares do mundo. Pego minha conexão de internet, com essas vistas maravilhosas. Olha o meu quarto aí, ó. Frente do meu quarto com a piscina maravilhosa. Faço a diária, faço todos os meus custos, só que eu não jogo com o meu dinheiro, tá? Que é coisa séria, eu faço day trade profissional e não jogo meu dinheiro fora. Eu tenho uma metodologia séria para mim contemplar essas maravilhas e operar com o meu computador, com uma conexão de internet, projeto minha tela ali no meu quarto maravilhoso e eu vou ensinar você a fazer isso e seguir o meu método todos os dias para você vivenciar essas maravilhas e poder fazer seu plano também de férias, pra você contemplar as coisas boas da vida. Vem pro EAD B3, clica no Saiba Mais e eu vou te mostrar todo o passo a passo que a gente faz para você começar a viver e seguir essas experiências. Venha para a primeira classe de traders do Brasil. Vem comigo.